Network Aplicada Mortal. Versão brasileira Telecine. A maioria é coisa de rotina, como sempre. Por que será que essa veio parar num gabinete? É, mas até que é bem interessante. Um cara está dizendo que desenvolveu uma espécie de abelhas assassinas. É fantástico. Oh, não, ele de novo. Um homem da ilha Seagull, não é? Ele mesmo. Já ouviu falar nele antes? Sim, já ouvi falar. A gente deve ter enchido uma meia dúzia de cestas de lixo com besteira dele durante alguns anos. Ele não podia ser mais maluco. Abelhas assassinas. Ele disse não levarmos a sério desta vez e ele vai provar a sua descoberta de uma vez por todas, libertando suas abelhas para matar alguém. Você não acha que ele está falando sério? Você só tem que dar 5 autógrafos para as criancinhas e depois... Ô, Miguel, pelo amor de Deus, o que é que...